Continuando o seu trabalho de documentação e publicação da vida musical portuguesa ao nível amador, Inventário Musical passou uns dias no Alentejo com o grupo coral do Sindicato Mineiro de Aljustrel. Aljustrel é minha terra, eu não a posso negar. Em tudo sou conhecido e em tudo sou conhecido, até no próprio cantar. Aljustrel, terra velhinha, quando de ti me apartei, numa das tuas roseiras, numa das tuas roseiras, uma rosa de folhas. Não são ricas, mas singelas, as tuas casas branquinhas. Quando de ti me apartei, uma rosa desfolhei. Aljustrel, terra velhinha, oh baleia da minha terra, ainda hoje me estou lembrando, quando de ti me apartei, quando de ti me apartei, olhei para trás chorando. Aljustrel, terra velhinha, quando de ti me apartei, numa das tuas roseiras, numa das tuas roseiras, uma rosa desfolhei. O cantar não é apenas um desafogo, é também um trabalho, uma forma continuada de construir e dizer em conjunto. Sem categorias, com esforço, sem vedetismos, com paciência, como quem por amor respira. Eu criado bem a valer de veras, tu é que és a tola que não consideras. Não se sabe ser, não merecem tudo. Mas o meu amor de mudado em tudo, de mudado em tudo, meu bem, volta atrás. Espera mais um ano, ainda sou rapaz, ainda sou rapaz, ainda sou criança. Volta atrás, meu bem, nesta contrada. Tão bem na tua companhia é que eu ando bem. Não se sabe ser, não merecem tudo. Mas o meu amor de mudado em tudo, de mudado em tudo, meu bem, volta atrás. Espera mais um ano, ainda sou rapaz, ainda sou rapaz, ainda sou criança. Volta atrás, meu bem, nesta contrada. Anda cá, que há de ser o meu amor, seja ele ao fim dos anos que for. Não se sabe ser na maré dentro. Mas o meu amor de mudado em tudo, de mudado em tudo, meu bem, volta atrás.
sou criança, volta atrás, meu bem, nesta contrada. Eu queria entrar para o grupo rural. O que é que eu tinha que fazer? Para entrar para o grupo rural, tinha que prestar primeiramente provas. Se tinha voz, se tinha preceito, não é? Depois chegava um ensaio, eu como ensaiador, juntamente com o seu Banza, mandava começar uma moda, dizia-lhe, começa esta moda, faz favor, com este estilo assim, assim. Depois do senhor acabar de cantar, eu via se realmente o senhor reunia as condições precisas para entrar para o grupo rural. Porque nem todos os tipos, digamos assim, reúnem todas as condições para cantarem dentro do canto alentejano. Pode faltar a voz. A voz, preceito e tudo isso faz falta, não é? Porque não é qualquer tipo que, de momento, começa a cantar alentejano integrado dentro de um grupo coral. Porquê que cantam? Cantamos simplesmente porque gostamos de cantar e, além disso, é a expressão do povo alentejano. É uma deixa dos antepassados que nós gostamos de cantar e cantamos com alma, sem interesse nenhum, absolutamente. E é sobretudo os homens que cantam, não é? Os homens cantam e, através das suas canções, expressam todo o amor, o Alentejo, vá à terra-mãe, que os vi nascer. O Alentejo, acima de tudo, o alentejano vive dentro do coração do alentejano todo o Alentejo. E é através das canções alentejanas que nós expressamos e, a nossa... E quando os senhores cantam, nota-se sempre que estão a sentir isso ou às vezes sempre, cantam melhor? Sempre. Mas eu estou convencido ou convencidíssimo que o alentejano, quando canta, canta com alma, com amor, e, principalmente, a maior parte das canções alentejanas são cantadas com um certo sentido, com um certo sentimento pelo Alentejo. Prespola, presdiça virgem, quando nasceu o menino. Prespola, amparo-me.
canto alentejano não é folclórico no sentido de bonito, mas antiquado. Está presente, é atual e renova-se. Há uma forma de renovação que quer dizer esquecimento. Há outra forma de renovação que quer dizer estar vivo. Nós que somos imigrantes, saímos de Portugal, lutamos com fé em Deus, um dia vamos voltar, um dia vamos voltar. Venho do norte da Alemanha, a minha terra natal. Eu embarquei no comboio que atravessa França e Espanha, com destino a Portugal. Alegrou-me o meu sentido, já cheguei ao meu país, a nação onde eu nasci. Meu Alentejo querido. O comboio que vai na linha vai ao barreiro parar, meu amor, vai de viagem, não o posso acompanhar, não o posso acompanhar. Venho do norte da Alemanha, a minha terra natal. Eu embarquei no comboio que atravessa França e Espanha, com destino a Portugal. Cheguei a cheguei ao meu país, a nação onde eu nasci, meu Alentejo querido. Mas Aljustrel tem uma mina. O sol de Mineiro tem um brilho diferente. Quando vem cá no fim do ano, um bom carro, um bom espada e umas docências. Nova Chacon está brava. E aqui, o que é aqui, o que é? Até tem lá na cantina que vão lá amanhã. Amanhã, tem onde há no cartão de abanqueta. Está lá, firmar lá onde os mantos. Boa, põe-me está a desmantos, se é da distância. Fica na cantina. Isto é uma vida. Tem quanto tempo saí da rua, já ganhamos. Mas andaram 10 que desdavam a gente. Um dia das compreendas. Sim, os carapazes passaram a 40 e a galinha passou para 38. Eu fui a comprar umas 102 escudos. 102? 102, lá vinham está agora. Este é. Não, há um, não é tudo. Thank you.
no mar embarcado, mestre, esteia de um mineiro, anda em vida sepultado. Aljustre, eu tenho uma mina, a maior de Portugal. Pra não ser ela sozinha, temos outra no losal. Vamos nós ainda esses campos fora, amanhã vendo nos lábios da aurora, nos lábios da aurora, amanhã pequenos me parecem mês. Vamos nós ainda por esses campos fora, amanhã vendo nos lábios da aurora, nos lábios da aurora, em casa chorando. Vamos nós ainda